Bem, gente, me encontro aqui no Automóvel Clube de Belo Horizonte e hoje num dia muito especial, porque independente de ver aqui o Rafael Sportelli, que revendo ele agora como CEO da nossa AETRA, primeiro parabéns aí, tão novo e já à frente aí dentro desse novo momento. A gente está muito emocionado nessa, né? Essa comenda do presidente Mattarella é uma coisa muito importante, né? Porque afinal de contas o reconhecimento do trabalho do meu pai de tantos anos, né? O que ele fez pelo Brasil e pela Itália é muito importante que seja afirmado com uma comenda dessa importância. Natureza aí. Isso. E a gente, enfim, a gente está aqui para homenageá-lo, né? A gente está muito emocionado, muito feliz. Hoje a gente trabalha para todas as montadoras, né? Mas a gente teve o nosso início aí com a Fiat lá, quando começou o Fiat 147 aqui, né? Agora, a internacionalização também na ordem do dia, na sua gestão agora? Né? Sim, isso é prioridade, a gente está trabalhando muito forte na internacionalização, né? A gente está... Com muitos trabalhos aí nos Estados Unidos e no Reino Unido, né? E os nossos primeiros polos aí que a gente está trabalhando para levar a ETA para fora do país. A gente está aqui, né, agradeço a todos aí a presença, a gente está muito feliz aí com o evento. Parabéns aí você e toda a família. Obrigado, obrigado. Pietro, fala. Essa comenda, muitas emoções? Muitas. Inesperada, mas muita emoção. Com muita emoção a história de evento, viu? Isso se traduz com um reconhecimento independente do povo mineiro, do povo brasileiro, também das suas origens. Eu saí de Pugliano em 14 de outubro de 1959. Ah. E aí? Cheguei no Brasil em 26 de outubro de 59. E veio com qual foco? O foco de meu era... Achava que era um novo Pelé italiano, certo? Mas, infelizmente, fui num jogo no Maracanã, onde eu vi o Pelé, tinha visto o Pelé já na Itália. Mas vi o Pelé no Maracanã contra o Fluminense. Ah. Fazer aquele gol histórico que pegou um outro. Chamou o Castilho e falou, estou aqui, vou passar. Mas o que isso mudou na sua trajetória, então, esse gol? Esse gol de placa. Acabou, né? A minha desculpa, aquela de fazer assim, né, e dizer, fui a ponta da chuteira. Então, acabou. Mas vem cá, o que você diria... do reconhecimento desse trabalho. Eu vejo um Brasil muito forte nos próximos anos, certo? Acredito que nós vamos para cima, estou muito otimista, aliás, sou otimista por excelência, não olho atrás, sei que passamos por uma crise muito grande e inesperada, certo? Nos colheram em pleno, mas agora... Não é esperança, não. É realidade. Estamos indo para a indústria 4.0. A minha já está metade do caminho. É uma realidade. Cioè, 4.0, eu sou contra a indústria 4.0, porque diminui os empregos. São quantos empregos hoje? Hoje são 3.800. É 6 mil. Mais 6 mil eu vou buscar o resto. Dispensei, mas vou buscar. Isso é a minha... Tá. Situando o telespectador que não conhece, vocês hoje são os maiores fornecedores de peças, não só para a Fiat, como também para outras montadoras. Estou te falando na anteprima. Acabamos de assinar um belo contrato com a General Motors. Uma mensagem para quem está começando a vida, quer vir da Itália ou quer vir aqui das montanhas de Minas. Eu vou dizer uma coisa. A Itália é do passado, é Império Romano. Essa aqui acabou. Hoje o Império se chama Brasil. Obrigado a você. Obrigado. E vamos nos ver ainda. Prazerão, tá? Obrigadão. Há muito tempo você não vai na firma para almoçar. Estou convidado? Convidado. Obrigado, querido. Obrigado.
Celso Picchione, hoje também é um dia de confraternização de amigos, de mineiros, de italianos, mas aqueles que moram do lado do peito. É por aí? É por aí. O Sportelli é uma pessoa muito valente, muito forte. Veio para esse país para fazer a América, fez a América. Tanto que hoje ele está recebendo a maior comenda italiana. Isso é uma comenda que o presidente da Itália está entregando para ele através do embaixador e do cônsul. É um grande lutador, veio fazer a América, viu e venceu. Parabéns ao Sportelli. Embaixador, traduz para o nosso telespectador, para os mineiros de maneira geral, o que significa essa comenda hoje que o Sportelli recebe aqui? É uma comenda muito importante. Todos os anos o Ministério das Relações Exteriores da Itália seleciona um número de italianos que no exterior são reconhecidos pelo o trabalho, a contribuição às artes, à música, à empreendedoria. É que a Itália tem que reconhecer um italiano que deixou a Itália, chegou aqui no Minas Gerais e foi capaz de construir um futuro da sua família, com certeza, mas também um futuro para muitas pessoas que trabalham na sua empresa. É um riconoscimento, como dizemos na Itália, dovuto, uma pessoa que merita tudo isso. Muito obrigado, obrigado. A importância de um mineiro ser destacado dentro do contexto nacional, do desenvolvimento, daquele que soma conteúdo, para se ser um mineiro dentro dessa comenda aí. Para nós é motivo de grande orgulho ter um mineiro que foi homenageado pelo presidente da República Italiana com esta homenagem. Porque isso significa que um italiano que se estabeleceu aqui trabalhou muito, muito bem. Esse é um pequeno reconhecimento da República Italiana. Então, para nós é uma honra reconhecer o esforço que ele fez também pelo desenvolvimento de Minas Gerais. Acho que o Pedro Sportelli merece isso e muito mais disso. Prazer em vê-lo. Grande abraço. Governador, testemunha da trajetória do Sportelli e da família, está o Rafael ali também, somando conteúdo para o desenvolvimento de Minas Gerais e do Brasil? Sim, eu gostaria que Minas tivesse tido mais uns 10 Pietros, que teria com toda certeza contribuído muito para o desenvolvimento do Estado. E lembrando que ele veio para jogar futebol, se ele tivesse vindo para empreender, o senhor já pensou o que ele teria feito? Então, um exemplo para todos nós aí, um imigrante que fez história e que é um símbolo aqui para as nossas Minas Gerais. Obrigado. Eu teria feito um contrato melhor do Pelé, porque o Santos não pagava, eu ia pagar e ia receber. Muito bem.